Campeonato Cearense está de volta. E para matar a saudade de bola rolando, tem Clássico Rei para mexer com o coração do torcedor. Ceará e Fortaleza. Amanhã, depois de Fina Estampa, ao vivo, para sentir a emoção do maior confronto do estado e transformar o sofá em arquibancada com a torcida ligada na Verdes Mares.